Eles, artistas e bandas do teu confinamento. Quando mais precisaste, lá estavam eles, prontos para te levarem de volta àquele concerto, àquele momento. Já imaginaste o que seria se não pudesses descobrir novos sons ou revisitar a tua coleção de vinis? E se a tua quarentena não tivesse banda sonora? Nem nós. Mas uma coisa é certa, os discos desconfinam a alma. E a FNAC está pronta para desconfinar mais discos. Reencontra os teus músicos e desconfina um álbum connosco.